Outubro é Rosa, mês de prevenção e combate ao câncer de mama. E o Diário do Vale veio até o Galpão Eventos acompanhar o lançamento oficial da campanha, que está sendo promovida pelo grupo Mulheres Incríveis. O projeto Mulheres Incríveis começou em 2016, quando eu retratava mulheres em transição para a maturidade. Foi então que eu recebi um convite para fazer essa mesma exposição, porém com ênfase em mulheres acometidas pelo câncer de mama. Quem me fez esse convite foi a Kátia Teobaldo, que hoje em dia é a coordenadora do projeto e atua juntamente comigo coordenando o grupo Mulheres Incríveis, que deixou de ser somente uma exposição e se tornou uma imersão, né, onde nós ajudamos essas mulheres a resgatarem a sua autoestima, sua confiança. Nós apoiamos psicologicamente, nós palestramos, né, nós ensinamos a elas sobre o autocuidado. E essas mulheres se tornam grandes modelos para a sua comunidade, sendo modelos de superação. Hoje é um evento preparado para as meninas, para as modelos. Esse evento é para apresentar elas, né, as meninas que fizeram parte de 2023, para os nossos apoiadores. Esse evento é para a gente lançar o Outubro Rosa, para que elas se sintam numa festa. Né? A gente não está aqui hoje para falar de doença, hoje a gente está para falar de cura, de superação, de prevenção, de amor, de cuidado, de união. É isso que o projeto hoje representa. E além das 20 modelos desse ano, também vão estar presentes outras modelos do passado, né? Sim, nós temos mais de 150 modelos, são 6 anos de projeto e hoje todas elas vão estar aqui. E você também já foi fotografada, já foi modelo e também passou por essa, né, por essa vitória de vencer o câncer de mama. O que que você diz sobre essa luta pra gente? Olha, a gente fica até engasgada. No começo a gente encara como luta, né? Hoje, assim, eu encaro como propósito. Acho que Deus me colocou nessa situação de passar pelo câncer de mama para hoje eu poder estar aqui, junto com a Fabiola, para a gente estar passando essa mensagem para essas mulheres. Porque o projeto hoje, ele só existe porque lá atrás a Fabiola começou um projeto com mulheres. E, assim, Deus uniu nós duas no mesmo propósito para que a gente pudesse alcançar outras vidas. A exposição acontece simultaneamente no térreo do Cider Shopping, na Biblioteca Municipal de Volta Redonda e no Sesc de Barra Mansa. E pode ser visitada nesses locais até o dia 31 de outubro. E a mensagem do Diário do Vale é para que todas as mulheres se toquem e se previnam contra o câncer de mama. Mulher!